Police say they have a new lead in their hunt for a notorious pedo and killer who terrorised Melbourne in the late 80s and early 90s. They've never found the man they call Mr. Cruel, who's believed to have murdered 13-year-old Carmen Chan and attacked at least three other schoolgirls. But now, after an exhaustive investigation, police say they have several new suspects. Kerry Ritchie reports. De acordo com uma pesquisa realizada na Universidade de Radford, o maior número de assassinos em série ativos foi entre os anos 70 e 90. O avanço da tecnologia trabalhou a favor da equipe forense, possibilitando a comparação de material genético. À medida que eram presos, os criminosos ajudavam na construção de um robusto banco de dados, que seria utilizado para comparações em possíveis crimes no futuro. Além disso, a instalação de câmeras ficou cada vez mais comum, acompanhadas por geolocalização, capazes de traçar em tempo real o trajeto de uma pessoa. Dessa forma, a vida do serial killer passou a ficar cada vez mais complicada, dificultando que o sujeito permanecesse ativo por diversos anos, antes que fosse capturado. O que todos os perpetradores dessa natureza têm em comum é a certeza de que são mais inteligentes do que os investigadores. Entre todos esses criminosos estava Mr. Cruel. Sequestrando crianças para atos abomináveis, o assassino espalhou caos e terror por toda uma cidade e ficou refém de um criminoso sem rosto. Por vezes chamado pela mídia de o bicho-papão de Melbourne, Mr. Cruel foi um dos poucos assassinos que conseguiu permanecer no anonimato até os dias de hoje. Lower Plant é um subúrbio de Melbourne, na Austrália. No dia 22 de agosto de 87, às 4 horas da manhã, um homem utilizando uma balaclava se aproximou de uma das casas. Com uma faca e sem fazer barulho, ele cortou os fios telefônicos, frustrando qualquer tentativa de comunicação. Com essa mesma faca, ele conseguiu arrombar uma das janelas, ganhando acesso à residência. Ali dentro, moravam um casal e seus dois filhos. Equipado com a lâmina e uma arma de fogo, Mr. Cruel foi até o quarto dos pais, rendendo ambos sob a mira de uma pistola. Com algumas cordas, ele amarrou e amordaçou o casal, deixando-os dentro de um armário. O criminoso então seguiu para o quarto das crianças. O menino foi amarrado à cama, enquanto sua irmã de 11 anos de idade foi arrastada para o banheiro. Após se forçar na garota, Mr. Cruel a amarrou, indo para a cozinha. Ele então preparou uma refeição, se alimentou e roubou algumas joias e dinheiro, antes de deixar a residência pela porta da frente. Algumas horas depois, a família foi resgatada e a menina encaminhada ao hospital. Apesar do trauma que acompanharia aquela família pelo resto da vida, principalmente a menina, ninguém ficou ferido fisicamente. Esse modus operandi de cortar o fio de telefone antes de invadir a casa para amarrar os moradores e abusar menores é bastante parecido com o que Dennis Rader fazia. Na verdade, ele já estava em ação nessa mesma época, agindo no Kansas. Ao mesmo tempo, Jeffrey Dahmer provavelmente também já guardava as primeiras partes humanas em seu freezer, em Wisconsin. É bastante perturbador pensar que esses assassinos, e muitos outros, cometiam seus crimes em uma mesma época. E ainda que não tenha relação com o caso, uma curiosidade é que todos os três fizeram sua última vítima no ano de 1991, com Dennis sendo preso em 2005. Diferente desses, Mr. Cruel demonstrou possuir um conhecimento bastante aprofundado em perícia criminal. Em seu primeiro crime, os agentes não foram capazes de coletar nenhum tipo de material que ajudasse em sua identificação. Pegadas, digitais e cabelos vindos do criminoso não existiam, nem mesmo nas torneiras utilizadas. Mr. Cruel ainda deu banho na garota e limpou suas unhas, para destruir possível material genético. Um cuidado que um criminoso convencional não teria. Isso levantou algumas suspeitas de que Mr. Cruel fosse alguém ligado à polícia, e essa teoria fica ainda mais forte no futuro. O invasor havia deixado apenas uma única coisa na casa: a corda utilizada. O item foi coletado e adicionado ao arquivo de evidências. Em 27 de dezembro de 88, em Ringwood, também em Melbourne, Mr. Cruel caminhou para sua próxima vítima. Aproximadamente às 5 horas e 20 minutos da manhã, o criminoso chegou à Avenida Hillcrest. Aproximando-se da casa escolhida, ele cortou a linha de telefone, ganhando acesso pela janela. Aquela era a casa de Julie e John Wills. O casal tinha 4 filhas, que dividiam o mesmo quarto. 6 meses antes desse ataque, essa foto da família foi publicada em um jornal da época. Julie havia salvo uma de suas filhas, Sharon Wills, de 10 anos. Aparentemente, o cobertor elétrico teria pego fogo e a mãe foi capaz de controlar as chamas, sem que a garotinha ficasse ferida. Hoje, a polícia acredita que Mr. Cruel tenha visto esse artigo e tenha escolhido Sharon como sua próxima vítima. Ele tinha informação de que todas as filhas compartilhavam o mesmo quarto, o que facilitaria o controle dos moradores. Com sua balaclava, faca e arma, Mr. Cruel agora estava dentro da residência.
Já ao lado da cama, John, o pai da família, acordou assustado, com a arma do criminoso em sua direção. Mr. Cruel então disse: "Você não vai fazer nada estúpido, não é mesmo? Não vai tentar ser um herói." Amarrando e amordaçando John e Julie, ele pediu por dinheiro. Em determinado momento, ele também falou ao telefone diante do casal amarrado. Mr. Cruel tinha cortado o fio e o aparelho estava mudo. A família, entretanto, não sabia disso. Fingindo conversar com um comparsa que nunca existiu, aquela foi uma tentativa de plantar uma pista falsa. E Mr. Cruel faria isso mais vezes. Aquela ação tinha como objetivo empurrar a polícia para a direção errada. A pior coisa que pode acontecer em uma investigação é a presença de informações falsas. Esses ruídos podem transformar o trabalho dos detetives em um verdadeiro caos, e era exatamente esse o objetivo de Mr. Cruel. Com todos os moradores amarrados e amordaçados, o criminoso colocou uma venda em Sharon, levando a garotinha sequestrada. Essa foi uma mudança de comportamento que nos gera outras teorias. É possível que o criminoso tenha feito isso para ter um maior controle sobre o ambiente durante seus crimes. De acordo com seu comportamento em sua primeira invasão, Mr. Cruel era um sujeito frio, metódico e que não parecia ter pressa. Aparentemente, o crime era planejado, tendo local e vítimas estudados antes do ataque. Colocada em um carro, Sharon foi levada para longe de sua família. Sem as câmeras de vigilância que temos hoje, os policiais não sabiam por onde começar a procurar. E ainda assim, uma força-tarefa foi montada na tentativa de encontrar a garotinha raptada. Após 18 horas de desespero, seus pais receberam uma ligação. Os agentes haviam encontrado Sharon. Girl was placed in a green garbage bag. Stood in the bag and it was taped around her shoulders. Another garbage bag was put over her head and taped around her body. She still had a blindfold, the tape over her eyes. Mr. Cruel deixou a garotinha em um local próximo à escola Bayswater, perto da meia-noite. Vestindo uma camiseta branca masculina, amarrada dentro de um saco de lixo, ela foi encontrada por uma mulher que passava por ali de carro. Sharon foi levada ao hospital para uma avaliação, conversando com um dos investigadores em seguida. Esse é um processo extremamente difícil. Uma garotinha em seus 10 anos, que acabou de sofrer barbaridades nas mãos de um sequestrador, agora sentava para conversar com um estranho sobre o que tinha acontecido. Não é uma conversa fácil. E ainda assim, Sharon demonstrou-se bastante empenhada em ajudar. Apesar de permanecer o tempo todo vendada, ela foi capaz de espiar por debaixo do tecido que cobria seus olhos, em um momento no qual o criminoso deixou o quarto. Esse foi o local descrito pela garotinha. E foi ali também que Mr. Cruel realizou atos repulsivos com sua vítima. A câmera no tripé indicou à polícia que o criminoso estava gravando aqueles atos, o que transformou o roubo à residência em uma motivação secundária, fazendo crer que Mr. Cruel tinha como objetivo principal o sequestro de Sharon. E se assim fosse, ele atacaria novamente. Uma descrição do criminoso foi fornecida pelo casal John e Julie, que era bastante semelhante ao retrato falado do primeiro ataque. A descrição sobre a arma de fogo fez com que os investigadores acreditassem se tratar de uma pistola, talvez calibre .22. Sharon também ajudou em um retrato falado do assassino, mas ainda não havia nenhuma característica que o destacasse. I'd just like to thank all my friends, my neighbors, my relatives. I'd like to thank the media for your coverage and your assistance to get my daughter back. And most of all, I'd like to thank a lovely lady who buys water. Mais tarde, em outra entrevista, John disse sentir-se culpado por não ter feito nada. Segundo ele, a proteção da casa e da família era de sua responsabilidade. A verdade é que John era uma vítima, e o único culpado por aquele ataque terrível era Mr. Cruel, e ele ainda estava solto. A polícia agora, entretanto, tinha mais informações. Eles sabiam que o criminoso não morava longe daquela área, ou ao menos, o local utilizado para seus crimes não estava longe, e que ele tinha um carro. Mais uma vez, nenhuma evidência foi encontrada na casa ou em Sharon. Ela disse aos detetives que o criminoso foi cuidadoso durante o banho, lembrando o toque de uma mãe. Sua voz era sempre no mesmo tom calmo e controlado. Para a garotinha, ele não parecia ter sotaque, sugerindo que o homem fosse natural da Austrália. Sobre o carro, Mr. Cruel disse que ele era roubado. Apesar de sentir cheiro de novo, Sharon descreveu o som do veículo como de um carro velho. Mais tarde, outra vítima ouviria o mesmo comentário, levando os agentes a acreditarem que de fato o carro não fosse roubado, mas que seria uma tentativa de plantar outra pista falsa. O banheiro para onde foi levada também foi descrito aos investigadores. Em nenhum deles havia algo que tornasse o local único. As cortinas fechadas no quarto, o único local onde a vítima ficaria sozinha, impediam o reconhecimento de pontos de referência, que ajudariam a polícia na busca pela residência.
What would you like to say to somebody who might be watching now, who may know this man? Someone must know him. He couldn't be that much of a loner. Someone either is married, got a girlfriend, he's got a mother somewhere, surely, who must have some idea. He needs help before he takes another little girl. Mr. Cruel é um indivíduo que calcula muito bem seus movimentos. É alguém aparentemente controlador, inteligente e calmo. Uma personalidade capaz de permanecer invisível na sociedade enquanto vive sua vida dupla. E assim como Julie disse, se ele não fosse pego, atacaria novamente. Infelizmente, ela estava certa. This is National Mind News. Good evening, a ransom demand has been made for the return of a 13-year-old schoolgirl kidnapped in Canterbury. The masked and armed abductor grabbed Nicola Linus from her parents' home over 18 hours ago. Em 3 de julho de 1990, Mr. Cruel seguiu para uma residência em Canterbury. Aproximadamente às 11 horas e 30 minutos da noite, armado com sua faca e pistola, ele invadiu a residência após cortar a linha telefônica. Nicola Linus, de 13 anos, e sua irmã de 15 estavam dormindo, enquanto os pais jantavam fora. Após amordaçar e amarrar os moradores, Mr. Cruel roubou diversos itens da casa, para em seguida, vendar Nicola e levá-la sequestrada. O destino seria o mesmo local para onde sua outra vítima havia sido levada. Assim como o objetivo perverso, também era o mesmo. Nessa época, a polícia trabalhava com a hipótese de que Mr. Cruel fosse um ladrão oportunista. Ele teria desenvolvido esse desejo repulsivo, alimentando suas fantasias durante as invasões. Com o tempo, o roubo tornou-se secundário, com a escolha da vítima passando a receber prioridade. E o que sustentava essa teoria eram algumas observações feitas pelos detetives. Mr. Cruel tratava seus ataques quase como operações militares. Ele evitava casas com cachorros e parecia bastante habilidoso no arrombamento de portas e janelas. Habilidades vistas mais em ladrões do que em agressores sexuais. Esses optam por lidar com mais adversidades em troca de conseguir acesso à vítima escolhida. Para Mr. Cruel, ter o controle sobre o local parecia ser inegociável. Já havia passado mais de 40 horas do sequestro de Nicola quando a família recebeu uma carta pedindo por dinheiro para que a moça fosse liberada. Porém, antes que a resposta fosse enviada pelos jornais, Nicola foi encontrada. A jovem foi liberada a poucos quilômetros de sua casa, ainda com a venda nos olhos, durante a noite. Ela foi encaminhada ao hospital, conversando com os investigadores em seguida. Apesar de não ter tirado a venda, como Sharon, Nicola descreveu ouvir várias vezes o som de um avião decolando ou pousando. Uma informação nova e direta da vítima era algo que interessava aos investigadores. Sharon foi questionada novamente e também se lembrou dos aviões, sugerindo que ambas estiveram no mesmo local. Eles então identificaram a única pista de pouso na época, próxima daquele subúrbio. Apesar de ser uma região extensa, ao menos agora eles tinham um local onde procurar. Uma força policial foi montada com a intenção de varrer aquela área. Com uma cópia do desenho do quarto e do banheiro, foram mais de 30 mil casas vasculhadas com 27 mil suspeitos interrogados. Aquela operação custou 3,8 milhões de dólares australianos, com direito a cartazes que ofereciam uma recompensa de 300 mil dólares australianos por qualquer informação que levasse ao Mr. Cruel. Infelizmente, nenhuma dessas ações teve resultado positivo. A casa descrita ainda não havia sido encontrada, ou ao menos, não com a mesma disposição descrita pela garotinha. A polícia tentou encontrar um padrão nos nós utilizados na imobilização das vítimas, mas não foi capaz. Com formatos diferentes, a única informação era que aqueles eram nós normalmente utilizados por marinheiros e escoteiros, o que não ajudava muito na investigação, que não tinha uma lista de principais suspeitos. A venda de portões e cercas com lanças aumentou naquela época, como uma resposta da população à tentativa de se protegerem do criminoso. A mensagem da polícia aos pais foi de manter as filhas em casa, trancar as portas e não confiar em ninguém. Com uma cidade inteira refém, aquele criminoso recebeu o apelido pelo qual ficaria conhecido, Mr. Cruel. E a única coisa que ligava aqueles ataques ao mesmo criminoso era o método utilizado. Não havia evidências o suficiente para afirmar que tinha sido a mesma pessoa, dificultando ainda mais a investigação. A polícia declarou que Mr. Cruel já tinha feito ao menos outras 12 vítimas. Porém, as informações sobre esses casos nunca foram compartilhadas publicamente. Não se sabe o motivo dessa decisão. No dia 13 de abril de 91, Mr. Cruel seguia para Templestowe. Aproximadamente às 8 horas e 40 minutos da noite, o homem de balaclava invadiu outra residência. Seu alvo dessa vez foi Carmi Chen, de 13 anos. Seus pais não estavam em casa no momento do seu sequestro, assim como no caso de Nicola. Ambas frequentavam a mesma escola e ambos os sequestros foram feitos durante as férias escolares.
o que sugere que o criminoso tenha passado algum tempo próximo à escola, escolhendo sua vítima, ou ainda, que tinha acesso ao colégio de alguma forma. E como tudo que temos são teorias, é possível que tenha sido coincidência que as últimas duas vítimas estudassem no mesmo local. Com a menina raptada, algumas mensagens foram encontradas no carro da família. Com tinta, frases como "asiático traficante", "vingança" e "haverá mais" apareceram no veículo. O pai de Carmen era um homem bastante respeitado na vizinhança. Ainda que algumas pessoas tenham duvidado dele, a polícia não conseguiu encontrar nenhuma evidência que sustentasse a teoria de que ele tinha feito inimigos dessa natureza. Sua esposa apareceu desesperada na televisão mais de uma vez, implorando para que a filha fosse devolvida. E o que aconteceu em seguida tornou toda essa história ainda mais problemática. No dia 9 de abril do ano seguinte, um crânio foi encontrado em Edgar's Creek, uma área utilizada por ciclistas. Existiam 3 furos no crânio, mais tarde confirmados como sendo causados por disparos de arma de fogo. Segundo a polícia, possivelmente calibre .22 ou 38. O corpo, que já estava naquele local aproximadamente 12 meses, foi confirmado como sendo de Carmen Chen. Todas as vítimas de Mr. Cruel foram liberadas, sem ferimentos graves. E o fato de Carmen ter sido encontrada morta faz com que alguns investigadores não tenham acreditado na ligação entre esse caso e Mr. Cruel. Por outro lado, essa mudança de comportamento pode ter sido proposital, para tentar justificar as mensagens escritas no carro, voltando a atenção para o pai da garota. E plantar pistas falsas era algo que Mr. Cruel sempre soube fazer. A teoria mais comentada é a que de Carmen teria, em algum momento, removido a própria venda, ou a balaclava do criminoso. E tendo seu rosto descoberto, talvez por alguma característica que o destacasse, ele não poderia devolver a menina. Em 2019, uma garota que optou por não ser identificada deu uma entrevista para um documentário. Ela dizia que aos 14 anos teria sido a primeira vítima de Mr. Cruel, sendo raptada em fevereiro de 85. Para ela, em determinado momento, o criminoso teria dito: "Minha liberdade é mais importante do que a sua vida." Essa informação ajuda na teoria de que Carmen realmente tivesse visto demais e, por isso, teria sido assassinada. Por fim, também é possível que Mr. Cruel entendesse que a cada vítima, novas informações eram coletadas pela polícia e, se isso continuasse, seria questão de tempo até ser pego. Por conta disso, ele teria executado sua vítima. Indivíduos como Mr. Cruel encaram suas fantasias como vícios. Não é comum que alguém como ele tenha interrompido seus ataques, ainda que nenhum outro parecido tenha sido reportado desde então, o que nos leva a novas teorias. É possível que ele tenha alterado completamente seu modus operandi, ainda que isso seja improvável. Ele pode também ter sido preso por algum outro crime e nunca ter confessado. Ou ainda, ele pode ter falecido. Fato é que algo interrompeu a ação de Mr. Cruel, ao menos como ficou conhecido. Quanto à sua saúde mental, é difícil especular. Podemos tentar atribuir a psicopatia ao criminoso, devido ao seu comportamento antissocial e sua falta de empatia. Ele não parecia sofrer de insanidade e nem estar sob o efeito de drogas ou álcool durante suas invasões. Agora, lembra da corda levada pela polícia em seu primeiro crime? Sujeitos como Mr. Cruel aprimoram seu modus operandi, realizando cada vez menos erros. Se houvesse alguma chance da polícia encontrar evidências, seriam nos primeiros casos, onde erros são mais comuns. Agora, com a tecnologia mais avançada, os investigadores seriam capazes de encontrar e comparar material genético. E talvez Mr. Cruel tivesse deixado algum vestígio na corda utilizada. Mas quando os agentes foram até o arquivo de evidências, a corda havia desaparecido. A probabilidade de alguém ter invadido o local e roubado a evidência, sem ser visto, é bastante difícil de acreditar. O mais provável é que alguém com acesso ao arquivo, sendo o próprio Mr. Cruel ou não, tenha destruído essa evidência. O que adicionaria ainda mais combustível na teoria de que Mr. Cruel fosse de fato um policial, talvez até atuando no próprio caso. O conhecimento sobre perícia e possível treinamento militar exibido pelo criminoso poderiam vir de um agente da lei. Se for esse o caso, ele saberia sobre a varredura das casas, tendo tempo de modificar o quarto. E talvez seja esse o maior medo da polícia, de que Mr. Cruel fosse na verdade um deles. Desde então, alguns presos em seu leito de morte ou condenados à prisão perpétua já alegaram ser ou terem conhecido o Mr. Cruel. Entretanto, nunca houve nenhuma evidência forte o bastante para que a conexão fosse estabelecida. Apesar de a maioria dos investigadores acreditarem que Mr. Cruel já tenha morrido, o caso é revisitado por agentes de tempos em tempos. Ele permanece aberto até o dia de hoje, aguardando por uma nova pista. Infelizmente, a chance de que uma nova evidência legítima apareça nos dias de hoje é algo muito próximo do zero. Solto por aí ou não, o mais provável é que ninguém nunca descubra quem de verdade foi Mr. Cruel.